Hoje é finalmente. Esses gajos tinham os chapéus mais encostados aqui à vitrina. E há uma coisa, não era isso, não é? Esta campanha aqui do lado não toca, amigo. Diga. Esta campanha não está a assinar. Qual campanha? Esta. Não deu sinal nenhum. Só por esta. Obrigado. Não há outro lado. Não há outro. Não sei, eu é a primeira vez que estou a entrar nestes transportes. Olha, eu não tenho... Metro, assim. Quero comprar bilhete? Quero sim. Quanto é? Muito certo. Faz é que eu não tenho nem contato, o senhor. Foi um anjo que agora me apareceu daqui. Thank you.
Tá bom, seu João? Diga, diga. Tá bom? Tá bom, bom, melhor. É verdade. Opa, está vazio, né? Estás a andar? Sim. Não tens que andar, não? Não, também não posso andar cá sempre. Está bem. Está tudo bem, não está? Está, contigo também? Está bem, obrigado. É o que interessa. Vá, até já. Boa tarde. Vamos a ver. Ah, não.